Declaro aberta a sétima sessão ordinária do ano legislativo do município da Casa Gessimene de Araújo em 4 de abril de 2024. Junto rezemos a oração do Pai Nosso. Pai Nosso que está no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. Que é por nós cada dia, ainda hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoemos a quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, me vale do mal. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. O hino nacional. Leitura da ata. Ata da 6ª sessão ordinária da Casa José Ximenes de Araújo, aos 2 dias do mês de abril do ano de 2024, às 19h30, no prédio da Câmara Municipal de Correntes, situa a Praça Gamena Magalhães, número 115. Sob a presidência do excelentíssimo senhor vereador Cícero da Silva, secretariado pelos vereadores Arnaldo Tavares Silva de Lira e Cristiane Lopes de Araújo, primeiro e segundo secretários, estando presentes os demais vereadores: Adelmo Luciano Bezerra da Silva, Antônio Carlos Cordeiro Alves, José Hilton Anderson de Vasconcelos, José Clóvis Monteiro de Vasconcelos, Lourdilécia Chaves de Amorim Cardoso e Alcione Barbosa da Silva, tendo faltado a sessão os vereadores Erlan Leandro de Albuquerque e Jaqueline Henrique de França Silva. O presidente declarou aberta a sessão proferindo um momento de oração seguido da entoação do hino nacional. Seguidamente, a vereadora segunda secretária Cristiane Araújo cumprimentou a todos e realizou a leitura do expediente do dia, constando das seguintes matérias: apresentação da moção de pesar de número 2/2024, de autoria do vereador José Hilton Anderson de Vasconcelos, homenagem póstuma pelo falecimento do senhor Paulo Evandro Napoleão Lopes. Apresentação da indicação de número 6/2024, de autoria do vereador Cícero da Silva, sugerindo que seja realizada a reforma no prédio de alojamento do pelotão da Polícia Militar nesta cidade. Apresentação da indicação de número 7/2024, de autoria do vereador Adelmo Luciano Bezerra da Silva, sugerindo a instalação de câmeras de monitoramento em pontos estratégicos nos acessos da Rua da Primavera, nesta cidade. Posteriormente, o presidente justificou a ausência dos vereadores Jaqueline França e Erlan Leandro, por motivos superiores.
e informou sobre a chegada do processo TCEPE de número 15.10.01.583, comentando que o mesmo está tramitando na Comissão Permanente de Finanças e Orçamento desta Casa. Em seguida, a palavra foi facultada aos parlamentares. O vereador José Clóvis, por sua vez, cumprimentou a todos e solicitou informações com relação à retomada das obras da creche no distrito de Poço Comprido e ressaltou as indicações em tramitação, sendo estas pelo bem comum da municipalidade. Sequencialmente, a vereadora Lourdes Lécia Chaves cumprimentou a todos e fez referência ao Dia Mundial de Conscientização ao Autismo, sendo uma causa que deve ser bem assistida e apoiada através da garantia de direitos. A vereadora finalizou suas falas defendendo a indicação de número 5/2024, sua autoria, na qual solicita reforma em equipamento público e a realização de aulas de zumba ministradas por profissional competente. Logo após, o vereador Arnaldo Tavares cumprimentou a todos e proferiu palavras desejando dádivas de Deus sobre a vida dos correntinos. Em seguida, a vereadora Cristiane Araújo cumprimentou novamente a todos e comentou a autoria de uma indicação, no sentido que sejam viabilizados cursos de formação para os cuidadores de crianças com autismo na rede municipal de ensino. Seguidamente, o vereador Adão Luciano cumprimentou a todos e defendeu a indicação de número 7/2024 de sua autoria, solicitando a implantação de dispositivos de segurança na perspectiva de garantir mais seguridade e comodidade aos moradores da Rua da Primavera. Posteriormente, o vereador Antônio Carlos cumprimentou a todos e agradeceu ao apoio da gestão municipal no atendimento às suas solicitações, onde destacou ações de patrulhamento e pisarramento de estradas no sítio Conceição e adjacências. O vereador finalizou suas falas destacando a boa conduta dos trabalhos legislativos, através do empenho do presidente desta casa. Logo após, a vereadora líder de oposição, Alcione Barbosa, cumprimentou a todos e realizou solicitação com relação ao abastecimento de água na comunidade Alto de São José, onde informou que o caminhão pipa estaria realizando o abastecimento apenas uma vez por semana, como também comentou de animal que está sendo utilizado no recolhimento de lixo no povoado Olho d'Água de Góis, considerando uma ação irregular. Em seguida, o vereador líder do governo, Dr. Anderson Vasconcelos, cumprimentou a todos e, por sua vez, destacou ações da gestão municipal. O parlamentar ressaltou ainda a moção de pesar de sua autoria, em homenagem póstuma pelo falecimento do Dr. Paulo Evandro. Na condição de líder governista, respondeu às indagações dos parlamentares. No que diz respeito à retomada das obras da creche no distrito de Poço Comprido, informou que será realizada uma nova licitação com relação ao atendimento das crianças com autismo no município, ressaltou que grande parte destas crianças já estão sendo acompanhadas por profissionais capacitados. Com relação ao abastecimento de água na comunidade Alto de São José, enfatizou que está sendo realizado diariamente por meio de caminhões-pipa. O parlamentar finalizou suas falas salientando o bom funcionamento da oferta de saúde no município e destacou que será realizada mais uma edição do programa Saúde na Roça e nas Comunidades no próximo sábado, na Feira Livre, com atendimentos médicos em diversas especialidades, vacinação, aferição de pressão, distribuição de medicamentos, dentre outras ações. Voltando a usar das falas, a vereadora Cristiane Araújo comentou sobre a prática legal de utilização de animais na realização de trabalhos, desde que estes estejam bem cuidados e sejam utilizados de maneira responsável. O vereador Dr. Anderson Vasconcelos voltou também a utilizar das falas e ressaltou
o relatório do processo TCE-PE de número 15.10.01.583, onde destacou que o mesmo não apresenta prejuízo ao erário e o ex-prefeito Edmilson da Bahia segue elegível. Os parlamentares presentes na sessão, sendo comum em suas falas, proferiram palavras de sentimentos e solidariedade à família do médico Paulo Evandro, onde relembraram sua trajetória de vida e o excelente profissional que o mesmo foi no plano terrestre. A mesa diretora decidiu retirar de pauta de votações a indicação número 4/2024, de autoria do vereador Erlan Leandro, tendo em vista que o autor está ausente da sessão. Em seguida, dando seguimento à sessão, com a ordem do dia, foi realizada a votação das seguintes matérias. Indicação de número 5/2024, de autoria da vereadora Lourdilésia Chaves de Amorim Cardoso, sugerindo a reforma da Academia das Cidades, bem como a disponibilização de um profissional capacitado para ministrar aulas de Zumba. E moção de pesar de número 1/2024, de autoria do vereador Cícero da Silva, homenagem póstuma pelo falecimento da senhora Elza Tenório Cavalcante, sendo estas aprovadas por unanimidade. Por fim, nada mais havendo a tratar, o presidente agradeceu a presença de todos e deu por encerrada a sessão com um momento de oração. O vereador Arnaldo Tavares Silva de Lira, primeiro secretário, mandou lavrar a presente ata que, após lida e aprovada, segue assinada. Correntes, aos 2 dias do mês de abril do ano de 2024. Passar a palavra para a vereadora Cleide. Boa noite a todos. Iniciando, como sempre faço, agradecendo a Deus, né, pela oportunidade de estarmos aqui em mais uma sessão, todos com saúde, glória a Deus por isso. Quero começar cumprimentando aqui o nosso presidente, vereador Nendiz Aura, em o seu nome. Cumprimento a todos os vereadores e vereadoras presentes nesta sessão, a todos os internautas que sempre estão aí conectados através da transmissão aqui, que é feita por seu Antônio e Alisson, Gilvan aqui no som. E cumprimentar a todos os funcionários desta casa, em nome de Evandro Souza. E agora, dando início aos trabalhos legislativos, nós temos o expediente do dia constando das seguintes matérias. Apresentação da indicação de número 8/2024, de autoria do vereador Adelmo Bezerra da Silva, sugerindo que seja realizada a recuperação dos calçamentos das ruas do distrito de Poço Comprido neste município. Apresentação da indicação de número 9/2024, de autoria do vereador José Clóvis Monteiro de Vasconcelos, sugerindo a disponibilização de veículo tipo trator para realização da coleta de lixo no povoado de Olho d'Água de Góis e do distrito de Poço Comprido. São só essas duas indicações mesmo, no expediente do dia. Eu passo a palavra ao presidente. Cumprimentar todos os vereadores que estão presentes, justificar a falta de Alcione, que já tinha me justificado que, por motivo superior de saúde, hoje não estava presente. Justificar também a falta do nosso amigo Erlan, né, que realmente todo mundo sabe que ele passou aí por uma situação muito difícil, né? Que a gente costuma falar, perdemos pai, perdemos mãe, um parente, ninguém perdeu, né? A verdade é essa, ninguém perde. Que ninguém aqui é de ninguém. Mas dentro da gente fica um lugar vazio, fica um peso muito grande quando a gente perde pai, perde mãe, perde uma pessoa querida da família ou mesmo um amigo. Como eu perdi, vários daqui já perderam também. Então, não é diferente do nosso amigo Erlan, vereador desta casa, que ainda não se recuperou e pediu mais um tempo, que hoje não poderia vir.
Então, não podemos botar falta e nem cobrar a presença dele, reconhecendo o que ele passou, Erlan. E Deus vai lhe dar o conforto, você vai se recuperar. E breve você está na exceção. Eu sei que eu passei por situação difícil esses dias aí. Como a presidente dessa casa não podia faltar, mas até hoje Deus sabe como a gente fica. Quero cumprimentar os funcionários desta casa, em nome da minha amiga Raquel, né? Cumprimentar todos os funcionários. Cumprimentar nosso amigo Gilvan, né? E Tonho e Alisson, que fazendo um dos melhores trabalhos nesta cama aqui, levando as melhores imagens e som para os nossos ouvintes que nesse momento está assistindo. Eu peço até um pouco de desculpa, porque nós começamos a reunião tarde, porque estava numa pequena reunião antes. E em seguida já vou passar a palavra para o vereador Crove. Boa noite a todos e a todas. Em nome do senhor presidente, queria saudar os novos vereadores. Em nome de Evandro, saudar todos os funcionários dessa casa. E em nome de Francisco, saudar a todos que se encontram no auditório dessa casa. Bem, é sempre, como eu digo, uma satisfação poder vir trabalhar uma vez por semana no plenário dessa casa. Onde Deus, eu peço sempre que Deus ilumine a todos nós e nos dê sabedoria para que nós possamos cada dia trabalhar mais em benefício da nossa comunidade e da toda a população. Bem, senhor presidente, novos vereadores, eu fiz uma indicação, eu vi uma polêmica na última sessão sobre o transporte do lixo de Poço Comprido e Olho d'Água. Ele vem sendo transportado há muitos anos, mas hoje as coisas mudaram muito. Já há algum tempo já era para ter sido mudado para um pequeno caminhão, para um trator com uma carroça, que me esqueceu até de botar a carroça aqui na indicação, porque é um trator com uma carroça. Fazer apanhar o lixo de lá e o de Olho d'Água. Ou se não, se tiver condições mais favoráveis, um pequeno caminhão basculhante, que eu acho que não é essa fortuna toda, para que se possa dar prioridade ao lixo dos dois distritos, que é muito até chato para a população, chato para quem trabalha e para a administração pública também. Acho que quando o gestor passa lá ver aquela carroça com burro, eu acho que ela tem que ser mudada. Os tempos mudaram muito, de 10, 12, 13 anos para cá, 14. Houve uma mudança muito progressiva, tanto de informações e de outras situações. Portanto, eu peço encarecidamente aos novos vereadores que aprovem essa indicação, para que logo, logo nós possamos ter essa mudança no transporte do lixo de Poço Comprido e Olho d'Água. Já que estamos no debate, eu queria também solicitar informação do senhor presidente, que, se eu não me engano, ele falou que ia ser apresentada hoje a prestação de conta de 2014, para que nós pudéssemos analisar, começar os debates. E, do demais, muito obrigado e até outra oportunidade. Passar a palavra para a vereadora Jaqueline. Boa noite a todos que compõem essa mesa nessa noite de hoje. Em nome de Thaís, eu cumprimento a todos os funcionários dessa casa. Em nome da minha mãe, Maria Aparecida, eu cumprimento a todos os internautas. Sem mais para o momento, muito obrigada e boa noite. Passo a palavra para a vereadora Lécia. Boa noite a todos. Em nome do presidente dessa casa, eu cumprimento a todos os vereadores presentes.
Cumprimento aos internautas, a quem está aqui nos assistindo, nos acompanhando, né? Hoje eu quero pedir só fazer uma observação e pedir ao secretário de infraestrutura, acredito que seja ele. Depois eu vou estar fazendo um ofício, anexando a foto que eu recebi do portal. Eu sei que já foi falado aqui nessa casa que tem algumas placas que estão se desprendendo. E aí hoje eu recebi duas fotos, eu acredito que sejam placas novas que estão se desprendendo e que está se tornando muito perigoso. Então, por enquanto é só, obrigada. Vamos passar a palavra para o vereador Arnaldo. Quero iniciar minhas palavras, como sempre, agradecendo a Deus por esta oportunidade que Ele nos concede. Desejar uma boa noite a meu amigo Nenizaura, amigo e irmão, uma pessoa que Deus colocou na minha vida. E eu sei, né, que nós vamos passar muito tempo unidos, independente de política ou fora de política. Que a amizade construída com alicerce, o vento não derruba, né? Como Deus diz, a casa construída na rocha, o vento não derruba. Eu nunca tive falsidade com você e nunca vou ter, você sabe disso. Que a conduta da gente é quem fala a cada dia. E em seu nome, eu desejo uma boa noite a todos os vereadores, doutor Anso, Nego Luciano, seu Antônio, Crow, Jaqueline e Lécio. E a Erlan e ao senhor que não puderam vir por motivos superiores. Também quero desejar uma boa noite a meu amigo aqui, Júnior Matia, engenheiro compromissado com o seu trabalho. Que eu sei, Júnior, que você vai longe, porque você é um cara dedicado no que faz. Também desejar uma boa noite para a noiva dele, né? Uma advogada aí excelente. Que Deus continue abençoando esse casal, porque são merecedores de graça. Desejar uma boa noite a todos os internautas, a toda a zona rural, distritos e município. Desejar uma boa noite a meu filho Luiz, meu filho Álvaro, a minha esposa Rosângela. Uma boa noite a meus irmãos Van, Aldo e Aninha, a minha mãe, que é o tesouro da minha vida, minha mãe Socorro. E dizer que é prazeroso a gente ter a família do lado da gente. É prazeroso a família estar sempre lhe apoiando em todas as suas ações. E eu agradeço a Deus pela família que Ele me deu. Agradeço a Deus também por conta do filho de Crove, que eu sei que Deus está com a mão em cima dele e ele vai se recuperar para a honra e glória do Senhor. E uma boa noite a todo o povo correntino, né? Que a gente continue unido, né? E firme, confiando que Deus tem o melhor para mim e para você. Uma boa noite a todos. Passar a palavra para a vereadora Cris. Boa noite a todos, mais uma vez. Hoje eu quero pedir a colaboração dos colegas aqui, para a votação da minha indicação, que eu apresentei, né, de forma verbal na semana passada, que é pedindo ao Poder Executivo para que oferte cursos para capacitar, né, as pessoas que cuidam não só dos autistas, né, porque aqui na indicação a Evandro colocou com síndrome do aspecto autista da rede municipal de ensino. Eu quero fazer uma pequena correção, até na ata também está assim, que corrija que não é só para os autistas, né, porque nós temos outras crianças com outras síndromes também. Então, para todos, né, que precisam desses cuidados especiais, que precisam de auxiliar em sala de aula. Então, quero pedir a colaboração de todos para que votem, né, nessa indicação e pedir a Deus e ao Poder Executivo que tudo dê certo e esses cursos sejam, essas capacitações, né, que essas pessoas se tornem capazes para cuidar dessas crianças que tanto precisam, né. Tem alguns que muitas vezes não vão para a escola porque não tem, né, a pessoa lá para ajudar na sala de aula. Então, isso é muito, muito importante. E esse mês é um mês todo voltado, né, para isso, né, que é um mês de conscientização do autismo. E quero também parabenizar os outros, né, que apresentaram indicações, todas indicações, né, que vai
só trazer benefício para o nosso município. E no demais é só. Se eu lembrar de mais alguma coisa, até o final da sessão, eu volto a usar a palavra com a permissão do presidente. Vamos passar a palavra aí para o Nego Luciano. Boa noite a todos. Começo agradecendo a Deus. Cumprimento o presidente da casa. Cumprimento a todos os colegas vereadores. Cumprimento aos internautas que estão sempre nos assistindo, dia a dia. Quero aqui pedir o apoio dos colegas vereadores para a votação da minha indicação. Indicação que foi apresentada terça-feira, hoje vai para votação, sugerindo a instalação de câmara de monitoramento na Rua da Primavera, para trazer mais segurança para aquele povo. Eu sempre, dia a dia, sempre também estou lá com meus amigos. Também hoje vou apresentar outra indicação, sugerindo que seja realizado reconstrução dos calçamentos do distrito de Poço Comprido. Eu que sempre estou também lá em Poço Comprido, tenho minha família lá, sempre trabalhando e pensando também no bem-estar do povo de Poço Comprido. Quero aqui parabenizar o prefeito Hugo pelo trabalho que vem fazendo juntamente com o secretário e ex-prefeito Edmilson em todas as áreas. Quero aqui mandar um abraço pessoal do loteamento, Ronaldo Amaral, eu que sempre estou lá o dia a dia junto com aquele povo. Sou um vereador desde o dia que fui eleito, sempre trabalhando pelo povo, não me escondo, sempre na rua, enfrentando o problema do povo. Mandar um abraço para Palmarelo, Poço Comprido, Olho d'Água, povo da zona rural, daqui da nossa cidade. Desejo a todos um bom final de semana e que Deus abençoe cada um poderosamente. Passo a palavra para o ex-presidente Tony da Celp. Já cumpriu o seu mandato aqui, né? O ex é porque já foi. Não se fique preocupado, não. Porque já foi, né? Quem não foi, não tem nem nome de ex. E dê graças a Deus e ao povo. Só o povo, só gratidão, não é isso? Aí, vereador. Eu quero dar uma boa noite a todos que estão nos assistindo aí no Instagram e outros meios de comunicação. A todos os nobres vereadores, através do nosso presidente Nedizaura, vereadores e vereadoras, aos funcionários desta casa, o doutor Utan Evans, que aqui representa, a minha família, que tem muito me acolhido e sempre tem dado aquela grande força a mim no meu trabalho. Ao pessoal de Palmarelo, Poço Comprido, Olho d'Água do Gosgói, Ronaldo Borges do Amaral, Zona Rural, Cidade. Eu quero dizer a vocês que hoje foi mais um dia, né, que eu corri muito. Saí de casa às 6 horas da manhã e cheguei agora umas 5 e pouca da tarde ao trabalho. Muito trabalho, e eu acho que se um dia eu parar de trabalhar, eu não vou ver muitos dias. Eu tenho que continuar trabalhando e movimentando a minha mente. Graças a Deus fui bem sucedido de ontem para cá, as viagens que eu fiz, muito boa, muito proveitosa, as portas cada dia estão se abrindo mais. Sempre eu digo, é fazer o bem sem olhar a quem. Hoje eu estou encontrando muitas pessoas que eu não havia e hoje estão me chamando e me acolhendo, e eu estou conseguindo muitas coisas através da minha amizade. Quero agradecer mais uma vez ao secretário da Saúde, o Lambu, porque vem fazendo um trabalho muito bom na nossa cidade. Sabe que saúde é difícil em todo o Brasil, em todo o mundo. É uma secretaria das mais pesadas do nosso município, educação e outras secretarias. Hoje eu passei, à noite, quando eu vinha,
de Garanhuns, e eu vi a máquina fazendo o patrulhamento ali na estrada Conceição até o sítio Laje e ali Pedra Branca, está ficando um asfalto. Todo ali, muito bom aquele trabalho. Eu acho que aquele pessoal merece. Há muito tempo ele vinha precisando daquele trabalho. Teve uma grande iniciativa, eu fiz uma indicação, aprovado por todos. Hoje eu passei, estava sentado lá o Hugo, Cacau, meu filho, está acompanhando também. Quero mandar um grande abraço. E Edmilson da Bahia e toda a equipe que vem fazendo aquele patrulhamento naquela estrada. Está uma benção, eu acho que é à noite ali, quando você vai para a sua casa, os estudantes com moto, carro, agora não precisa mais estar abrindo aquelas cancelas, que agora ficou livre, livre. Muito bom, coisa que já deveria ter sido feito há muito tempo, mas diz que nunca é tarde, nunca é tarde. E agora está sendo feito, eu tenho certeza que vai ficar para sempre. Quero agradecer aos proprietários das fazendas, dos terrenos, que ali não mediram distância para servir. Um abraço a todos, eu acho que a união é quem faz a força. Eu prometi de fazer uma visita, mas eu tenho outros trabalhos que requer mais, vamos dizer assim, meu dia a dia, que eu trabalho muito na área da saúde, e hoje e ontem eu tive um trabalho muito assim longo e muito proveitoso, mas vou fazer uma visita, tenho certeza, breve, eu estarei lá fazendo a minha visita àquele pessoal de toda a zona rural e principalmente da cidade. Eu já estou andando em alguns lugares e estou sendo muito bem recebido. A Gilvan, que sempre tem prestado aqui um grande serviço, a Antônia aqui do Foto, seu filho Alex também aqui. Eu quero dizer a vocês, gente, que para mim o trabalho é muito importante. Eu sempre disse hoje um amigo que estava lá em Garanhuns, no primeiro dia de trabalho, eu disse a ele, você pediu emprego ou trabalho? Aí ele disse, olha, Antônio da Selva, eu pedi trabalho, porque o trabalho está muito difícil. Por isso que eu quero dizer a vocês que estão nos ouvindo, o trabalho é importante. Se não fosse tão importante, hoje eu não estaria mais trabalhando. Eu acho, presidente, quem está me levando a viver mais alguns dias é o trabalho que está preenchendo mais a minha mente. Tem passado muitas coisas na minha vida, mas aquele Criador ali em cima, cada dia uma vitória. Cada dia uma vitória que eu estou tendo, essa vitória. Quero mandar um abraço a Edmilson. Muito obrigado, Edmilson, por você ter atendido as minhas indicações. Vai vir muitas. E a Hugo também, o nosso prefeito, que é a sua esposa, onde foi operada, está muito bem. E que Deus que abençoe, e amanhã está de volta. Isso aí, a gente tem que confiar em Deus. E eu sempre digo, família é família, a gente não esquece. É melhor que, vamos dizer, que bula comigo, com você, qualquer um da gente, mas que não faça nada com a nossa família. Hoje eu vi que, fui lá na... Estive sabendo que o prefeito esteve hoje com sua esposa lá no hospital infantil, muito organizado lá, que é o primeiro filho meu, nasceu naquele hospital, a sua esposa, Hugo, e a toda a sua família, Deus que abençoe. Parabéns, amanhã tenho certeza que ela está na sua casa. Inclusive, a nossa colega aqui de trabalho, Crisaine, estava lá presente desde de ontem com seu esposo, dando a maior assistência. Isso é o que eu digo que como é que se diz, é amizade, é, vamos dizer, gratidão, tudo, porque não adianta você ser amigo de uma pessoa quando não precisa. A gente tem que ter amigo na hora que precisa, chega. Presidente, Deus que abençoe, uma boa noite. Você está muito cansado que eu estou vendo, hoje você correu muito. E a vida é assim, né? No dia que parar, o caba morre. No dia que eu parar de trabalhar, eu poucos dias na minha vida. Mas muita gratidão ao todo o povo de Corrente e aqueles que me atendem lá fora, que também são muita gente. Muito obrigado, que Deus assim, que continue nos abençoando. Um abraço a todos. É isso aí, vereador Tony da Serra. Estou cansado, não, estou olhando o discurso do senhor. É muito bonito esse discurso, né? Agora eu quero passar a palavra para o líder do governo, doutor Anderson. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente e vereador Nenizal, em seu nome e os demais vereadores. Doutor Tan, meu colega, em seu nome cumprimento os demais funcionários desta casa. Em nome de
Antônio do Foto e Alisson, cumprimento os presentes. Sejam bem-vindos. E tem vários amigos aqui, né? Vou falar aqui, mandar abraço para os internautas. Temos aqui nos assistindo Janiele Cassiane, Yuri, meu amigo Mazinho, Iago, secretária Delmário, secretário Gelvânio, que está aniversariando hoje, né? Meus parabéns, amigo Gelvânio. Grande amigo Gelvânio, né? O genro de Edmilson da Bahia, marido de Tamires. Secretária Claudicéia, secretário Gustavo, que está nos assistindo, minha esposa Micaele, minha filha Marília, Luísa Gonçalves, Gisélia Moura, Jotinha, Manuel Teté, Jefferson, Messias, Giovanni Teixeira, Jarinho, Dudu, Maninha da Laje, Patrícia, Jane Creia Mércia, todos os meus amigos lá da garagem da prefeitura, em nome de Fernando Miru, Rosângela Capitó, Cristiano Teixeira, e em nome de Cristiano Teixeira e Crisnei Teixeira, toda a turma do Jandira que estão nos assistindo. Em nome de Marciana, Aila e Preto, né? Cumprimento todos de Palmarelo. Simone e Sandra Souza, que estão nos assistindo, pessoal de Poço Comprido. Josué, Moisés, Lula, Tamires, cumprimento o pessoal de Olho d'Água. Gilton e as família Poti, o pessoal do loteamento. Toninho, Alan, Alex, cumprimento todo o pessoal da zona rural. E, enfim, todos da cidade de Corrente. Quero aqui falar da minha indicação, né, e peço para que todos aprovem, que foi uma homenagem póstuma pelo falecimento do senhor Paulo Evandro Napoleão Lopes, que já falei, né, já fiz um pequeno resumo, né, da pessoa que ele era, a família, a mãe Dona Gelva. Então merece nossas homenagens. Quero mandar uma boa recuperação para minha grande amiga Cileide, né? A esposa do prefeito Hugo da Bahia, que fez uma cirurgia lá em Garanhuns. Recuperação também, mais uma vez, desejo ao filho do vereador Clóvis Monteiro. Quero mandar os parabéns para minhas duas afilhadas gêmeas, né? As filhas da comadre Silvanete, que estão aniversariando hoje. As ações do governo de Hugo, sempre fala aqui, né? Mas de Hugo e junto com o Edmilson da Bahia, que nessas últimas semanas estão realizando aí a Operação Tapa Buraco, né? Realizando um pissarramento, patrulhamento das estradas, como o senhor Antônio falou do sítio Conceição, que estive presente ontem lá, né? Está sendo realizado um bom trabalho lá, como sempre foi dada assistência àquela comunidade. Lembro que o ano passado também estive presente lá, quando foi dada assistência àquela comunidade. Está sendo reformada a questão da ponte do Campo da Sementeira. Enfim, são várias ações. Quero comunicar que no próximo sábado, pela parte da manhã, né, terá a feira de saúde, né, com vários médicos, fisioterapeutas, dentre outros profissionais, né, distribuição de medicamentos, então, e realização de vários exames. Então, quero parabenizar aqui a Secretaria de Saúde, o governo Hugo, junto com Edmilson, por realizar mais uma feira de saúde, e depois desta feira vai ter em várias comunidades. Clóvis falou da indicação dele, eu não vou mais falar, Clóvis, tocar no assunto, porque já falei, expliquei a semana passada. Lessa falou da questão do portal, que há um tempo atrás já falei que estava em cronograma para realizar a reforma, né? Como já foi falado, que já vai ser realizado a reforma daquele portal. E aí, Arnaldo, desejo boa noite. Meu boa noite, Arnaldo, vereador. Enfim, por hoje só, né? Por enquanto, meu boa noite, fique com Deus. A palavra vai ser facultada mais uma vez. Se algum dos vereadores quiser falar, se não quiser, eu quero dizer ao vereador Crove, que falou sobre a prestação de conta,
A prestação de contas eu já fiz o ofício, encaminhei para a comissão. A comissão agora está analisando. Eu tenho um prazo, no prazo tem que colocar, e só estou esperando a decisão da comissão para que a gente possa já marcar o dia da votação. Certo? Qualquer coisa pode procurar a comissão. Cris vai usar da palavra mais uma vez. É rapidinho. Boa noite mais uma vez. Eu só quero aqui compartilhar com vocês de uma mensagem aqui que eu recebi, muito boa, graças a Deus, do secretário de Educação, falando que agora, próximo dia 23, ele tem uma reunião com a nova gestora da GRE, né, a professora Perpétua, para viabilizar a capacitação para os profissionais que trabalham com as crianças especiais. Então, que notícia maravilhosa. Obrigada, Júnior. Não sei se você já estava, né? Já estava buscando isso. Eu acredito que sim, que você sempre está um passo à frente aí. Então, coincidiu com a minha indicação aqui. Então, glória a Deus. Fiquei muito feliz. E também, né? Já falei hoje com ele pelo WhatsApp, já deixei minha mensagem no Instagram, mas também quero deixar aqui registrado os meus parabéns ao meu grande amigo Gelvânio, nosso secretário de Assistência Social, que é um grande ser humano, um grande amigo, um irmão que a vida me deu. Parabéns, Gelvânio, que Deus continue te abençoando grandemente. Boa noite e meu muito obrigada. É isso aí, Gelvânio é um amigo meu particular, gente boa, valeu a pena ser registrado. Gabriel, seja bem-vindo, um abraço aí para você, para a companheira que está aí com você, viu? Assistindo a sessão. Eu vi uma indicação aí, uma ofício aí do nosso amigo Crove, sobre as carroças de burro que estava carregando lixo. E eu acho que foi boa a opção sua fazer para que realmente o gestor vendo isso aí, tendo essa condução, com certeza poderia tirar várias cidades, não só em Correntes. Várias cidades têm sempre as carrocinhas de burro pegando os lixos em cidade pequena, em povoado em pequeno. Mas é uma opção muito boa isso aí. Foi boa ideia sua, eu concordo. Espero que os vereadores possam aprovar e o gestor possa ver as condições, se pode ou não fazer isso aí. Mas, com certeza, foi uma opção boa. Bom, vereadores, hoje a sessão está muito rápida, porque vocês não têm muita coisa a falar. Se ninguém for usar a palavra, vou encerrar a sessão. Vamos só para a votação dos projetos, né? E depois da votação, ninguém vai falar mais. Passa, Cris, pode ir para a votação. Então, vamos seguir com a votação, com a ordem do dia. Hoje nós temos cinco votações. A primeira é da moção de pesar de número 2 de 2024, de autoria do vereador José Hilton Anderson de Vasconcelos, em homenagem póstuma pelo falecimento do senhor Paulo Evandro Napoleão Lopes. Clóvis, Jaqueline, Lécia, Arnaldo, meu voto também é sim, Luciano e seu Antônio. Moção aprovada por todos os parlamentares presentes. Agora, a segunda votação é da indicação de número 4 de 2024, de autoria do vereador Erlan Leandro de Albuquerque, sugerindo a criação de programa de castração de cães e gatos de rua, onde, pelo menos uma vez por mês, profissionais habilitados façam uma busca ativa dos animais que moram nas ruas e os encaminhem para que sejam castrados e chipados, garantindo a diminuição do número de animais nesta situação de abandono. Clóvis, Jaqueline, Lécia, Arnaldo, meu voto também é sim, Anderson, Luciano e seu Antônio. Indicação também aprovada. Agora, votação da indicação de número 6/2024, de autoria do vereador Cícero da Silva, sugerindo que seja realizada a reforma no prédio de alojamento do pelotão da Polícia Militar nesta cidade. Clóvis, Jaqueline, Lécia, Arnaldo, meu voto também é sim, Anderson,
Luciano e seu Antônio. Indicação também aprovada. Agora vamos para a votação de número 7 de 2024, de autoria do vereador Adelmo Luciano Bezerra, sugerindo a instalação de câmeras de monitoramento em pontos estratégicos nos acessos da Rua Primavera nesta cidade. Clóvis, Jaqueline, Lécia, Arnaldo, meu voto também é sim, Anderson e seu Antônio. Indicação também aprovada. E agora vamos para a última votação, que é da indicação de número 10 de 2024, que é de minha autoria, né, vereadora Cristiane Lopes de Araújo, sugerindo a oferta de cursos de capacitação para os profissionais que auxiliam as crianças com síndrome do espectro autista e, como eu falei, com outras síndromes também da rede municipal de ensino. Clóvis, Jaqueline, Lécia, Arnaldo, Anderson, Luciano e seu Antônio. Quinta e última votação, também aprovada por unanimidade, né, dos parlamentares presentes. Eu despeço-me de todos, desejando uma boa noite a todos. Que Deus abençoe e passo a palavra ao presidente. Certinho, vereadora. Aprovado aí o que tinha hoje, graças a Deus, uma sessão muito boa, né? Quero mandar um abraço para Inês, da Pizzaria Saborear, né? Fazendo suas paquetes, suas pizzas bacaninhas aí, na hora, né? Cumprimentar mais muita gente que eu tenho para cumprimentar, mas às vezes eu não gosto de falar o nome de um e deixar o nome dos outros, porque, graças a Deus, sou uma liderança e sinto, às vezes, falar o nome de tantos, não falar o nome de pessoas queridas que eu tenho. Mas eu todo se sinto abraçado com o vereador Nendi Isaura e conto comigo hoje, amanhã e sempre. Declaro encerrada a sessão de hoje, agradecendo a Deus por mais essa oportunidade, com as presenças dos vereadores, falta justificada de Erlan, né? Cada um já sabe o motivo, e de nossa amiga também Alcione. Vamos rezar agora junto a oração do Pai Nosso. Pai Nosso, está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu, que é pão nosso de cada dia ainda hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoemos a quem nos tem ofendido, não deixei cair em tentação, me vale do mal. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.